Sebastião, o fogo foi terrível. Acabou com sua casa, com a mata. A queimando o mato, queimou minha casa, queimou minha panela, roupa, tudo, e queimou, hein? Não adianta pra queimar esse aí. Aqui tem muitas crianças, queimou aqui do pau, aqui do mato, tudo, e queimou tudo, hein? Queimou minha. Aqui do roupa, sapato, tudo queimou, hein? Mas felizmente ninguém se machucou. Não, não machucou nenhum aí. Como que foi? Foi terrível. Vocês estavam aqui na hora do fogo? Tava aqui. Tava fogo aqui. Tava fumaça. Muita fumaça. Muito fumaça aí. Aqui que ficou que tá fumaça que é do 3 pessoas aí. Eu, aqui do Rogério e aqui do capitão. Muito feio, queimou tudo o barraco, botaram da usina, que queimou tudo, 3 barracos, né? Gente precisa ajudar, também panela derreteu tudo, a roupa do guri queimou tudo, a roupa da comunidade, tudo caçado, queimou tudo coberto, ficou nada, ficou sem lona também, depois de ajudar. Então, o povo pedimos para ajudar, para arrumar menos lona, menos prego, tem pacote de prego, 3 facão para cortar cabro, né? Só isso eu não vou falar muito não, né? Como que surgiu esse fogo? É porque tocaram fogo aqui do São Fernando, sabe? Porque para sair todo índio daqui. Como que eu vou sair aqui? Minha área é aqui, o nosso tecorra aqui. Mas agora mais tá bom, agora queimou todo o barraco, a comunidade. Vamos retomar aqui, pode ajudar o povo de Taquara, de Laranjeira, de Lula também, né? Precisa para recuperar. Minha tia morreu aqui no Tecorá, foi envenenado quando o primeiro retomado minha tia morreu. Aí meu neto também foi de acidente. Curi também, Sidney Ricardo de Souza foi de acidente. Wagner Freitas do Santo foi de acidente. Aguinaldo Cade de Souza foi do acidente do São Fernando. Tem 7 pessoas morreu aqui no Tecorá. Enterrar tudo aqui no Tecorá. Isso por isso que ele precisa retomar aqui no Tecorá. Para recuperar de novo, plantar uma coisa, para sustentar a nossa família.